Muito boa tarde, 6h30, estamos começando o Radar desta segunda-feira, dia 17 de março. No programa de hoje vamos conversar com os músicos Thiago Rubens, Eduardo Pita e Sander Froes sobre a terceira edição do Autoral Social Clube, que acontece amanhã no Clube Silêncio. E quem vem fazer um som ao vivo no programa de hoje é o músico, compositor e produtor musical Antônio Reck, que é lá de Novo Hamburgo. O ano passado lançou o primeiro disco de uma trilogia que deve ser completada ainda este ano. Vamos de som então com Antônio Reck e os The Bolovers. Vamos nessa!
Esse é o som do Antônio Reck, os Bolovers. Daqui a pouquinho eles voltam para fazer mais um som e também falar aí sobre o trabalho musical aí do Antônio Reck. Enquanto isso, a gente conversa aqui no estúdio do Radar sobre o Autoral Social Club. E aí, pessoal, tudo bem? Quem podia explicar rapidinho como é que funciona esse projeto Autoral Social Club, que está na sua terceira edição já? Nosso idealizador pode introduzir. Vamos aí, Thiago. É clube, né? A galera fala clube, também esse dia a Carmen falou, a Autoral Social Club tinha que mudar para português. Não, cara, é em português. É clube mesmo. E vai acontecer no Clube Silêncio, Vai ser no Clube Silêncio dessa vez, né? A gente fez as duas edições no Parafernália e agora essa próxima terça no Silêncio. E, cara, surgiu do lance que a gente, pô, a gente todo mundo tá na mesma batalha há tempo aí, compondo, tocando, a gente se reuniu, surgiu o Escuta, sou no compositor, a gente começou a conhecer mais gente e eu comecei a conhecer outras pessoas também que estavam fazendo som, a gente tava parando pra pensar, pô, tem muita gente fazendo som e tem pouco espaço pra mostrar. Tu acha que a Noite Porto Alegrense ela é muito dedicada a covers e falta espaço do trabalho autoral? Cara, eu acho que tem de tudo. Eu acho que se a gente buscar o espaço, rola, saca? Só que o difícil tá sendo mais negociar com o sistema de bares e entre bares e artistas ainda tá meio viciado em algumas coisas, assim, sabe? Tipo, que a gente tem que mudar, assim, sabe? E então, pra não demorar mais, eu quero que todo mundo fale um pouco. Cara, surgiu essa história e eu resolvi convidar os amigos da primeira edição e depois na segunda já uma galera... Saiu todo mundo feliz, vamos fazer outra, enrolou outra, e agora tá vindo a terceira com tudo, tá, né? Tá ajudando a produzir, a gente tá fechando um núcleo legal e tocar adiante o ano aí pra E tu, Pita, como é que tá sendo essa participação, né, cara? Tu, um tempo tu teve banda de cover também, isso, mas agora também. Tu tá direto no som autoral, né? Direto também, desde que comecei a compor, né? Comecei a sentir também na pele essa coisa de tu ter que criar um evento e conseguir algum lugar pra tocar, enfim. Que há uma resistência grande, né? Quando tu toca o som da rádio, geralmente o pessoal aceita mais. Então a gente está propondo, é um grupo de compositores, é um clube de gente que quer mostrar as suas canções, tanto para os colegas, quanto para o público que está ligado. Tem gente em Porto Alegre que está sentindo essa falta de coisas novas na música. Então esse nosso clube é para atiçar realmente esse desejo, convidar o público para ir, dividir conosco essa experiência de novas canções, né? E, Sandra, tu já participou de outra edição, né, cara? Sim, eu participei da segunda, né? E como é que efetivamente acontece no palco? Porque sempre são 11 pessoas que têm essa relação com o futebol, né? São 11... é isso mesmo, né? Não tem enganado. E como é que funciona? São 11 compositores, músicos, né? Sim. E sempre acompanhado de voz e violão. Ali o critério, esse eu começo é assim, difícil, né? É montar banda e desmontar a banda, né? Sim, mas sempre tem alguém que pode acompanhar, alguém pode... Não tem, assim, uma regra, é assim, geralmente quem toca com banda vai ficando mais pro final, assim, a gente começa no violãozinho, assim, pra ir chamando a galera e tal, né? Mas o critério, na verdade, assim, o que tá rolando ali é o que já tá rolando nas tardes, a gente já se reúne, a gente faz aquilo. Então, o que a gente também vem se propondo é... Mas não aberto ao público, não, só entre os compositores. Justamente, pô, a gente pensou, e se a gente plugar o violão e botar o microfone aqui e tiver alguém para olhar, o que vai acontecer, sabe? Então, pô, se ele convidar três ou mais três, quando vê tem 12 pessoas, as pessoas já se conhecem, já conhecem o trabalho de outra pessoa que ela talvez não tenha ouvido falar ainda, e, né? E quantas músicas cada compositor apresenta? Três músicas. Assim, o tempo não pode ser ou uma de 12. Tem que ter um bom senso na parada também, sempre. Por favor, o microfone. Sim. Não, só o lance do que a história de dar limite ali, porque por causa do tempo mesmo, 11 pessoas, não tem como botar mais que 3. Mas o lance de carregar o parceiro pra tocar, tem aquele lance de bom senso, assim, pô, cara, tá, tô mais ou menos tocando com isso aqui, vamos tocar 2, não, vamos lotar o palco, botar um piano de cauda, botar a harpa e tal, né? Mas, tipo, as coisas que dá pra fazer na medida do possível a gente faz. Vou pedir pro nosso amigo produtor, então, convidar a galera e falar qual é a diferença realmente, então, desse projeto pro que geralmente rola na noite, então, de Porto Alegre. É legal entender, perceber um pouco que a proposta da turma, da galera, dos músicos, é mostrar o seu trabalho para várias pessoas, para muitas pessoas. E as pessoas têm que ir aberta, né? Tem que estar aberta a ver, a sentir o que o compositor tem para mostrar, né? Não só repetir, que também é legal, tem seu momento, mas é legal que tenha espaço também do compositor, né? E essa é uma visão, entende? Do compositor também ter espaço junto às pessoas, porque muitas vezes as pessoas vão para ver um show de uma música que já conhecem. Nesse caso, não. São, como eles falaram, amigos que não conhecem, talvez, um compositor, mas já conhecem 11.
claro, numa pegada só. Então isso ajuda, isso facilita com que aos poucos a arte deles vá se difundindo, né? As pessoas vão lembrando, bah, eu vi o show do Sander, vi o show do Pita, vi o show do Thiago. E isso vai fazendo com que elas falem para as outras pessoas e que aquele evento, aquela união, aquela junção da turma se transforme, aí sim, um evento musical onde as pessoas vão ver a arte que eles estão produzindo. Legal. Essa é a ideia. Quero agradecer a presença de vocês no Radar de hoje, boa sorte no evento e que legal essa iniciativa, cara, que Porto Alegre cada vez mais, eu vejo que a população de Porto Alegre está tomando conta das coisas que estão faltando, né? A gente não está mais, pô, não tem espaço para mostrar minha música. Não, então vamos criar esse espaço, né? E uma prova disso, cara, é que a cidade está efervescente, né? Esse final de semana, depois aí do carnaval, das férias, a cidade voltou com tudo, né? Teve vários eventos aí de ocupação de espaços públicos aqui de Porto Alegre, no Anfiteatro Pôr do Sol, teve o show Vivo Samba, né? Que teve o Martim da Vila, a Alcione, Diogo Nogueira e a Roberta Sá, reuniu aí 70 mil pessoas. Também ontem rolou a quarta edição do Comida de Rua com 20 chefes de cozinha na Rua da República e teve um grande número de pessoas degustando comidas e drinks. O final do Carnaval de Rua de Porto Alegre também foi bem interessante, que aconteceu sábado, lotou o Largo Zumbi dos Palmares. As ruas em torno do Largo estavam totalmente ali cheias de pessoas com a apresentação da Turucutá. E outro grande evento que rolou nesse final de semana aqui em Porto Alegre foi o Meeting of Style. O evento reuniu 60 grafiteiros, 20 aqui do Rio Grande do Sul e 20 de outros 8 estados brasileiros e mais 20 estrangeiros de 8 diferentes países. Durante 48 horas interruptas, os artistas pintaram o Túnel da Conceição com diferentes estilos de grafite, como realismo, hiperrealismo, 3D, abstratos, personagens, entre outros estilos. Essa era a intenção realmente do evento, pegar grafiteiros com características distintas para reunir suas obras em um mesmo lugar e colocar Porto Alegre no mapa mundial do grafite. E logo mais no Jornal da TVA, às 7h30 da noite, vocês podem conferir uma reportagem que foi feita no evento, no Meeting of Style. E outra grande pedida, quem estiver passando ali pelo Túnel da Conceição, dá uma olhada ali que o túnel está muito legal, passei por ali. As obras são incríveis mesmo que estão rolando por lá. A gente faz um pequeno intervalo e já voltamos com mais Radar, não sai daí.